A natureza é constituída de uma associação de animais e vegetais que mantém entre si relações alimentares e assim subsistem. Uns produzem os alimentos, outros os consomem e outros ainda os decompõem, formando uma cadeia alimentar na qual todos os elementos são importantes na sustentação do equilíbrio de cada sistema ecológico. O homem, parte integrante dessa cadeia, e dependendo estreitamente de seus recursos, os transforma em menor ou maior grau, conforme sua evolução histórica. De um modo geral, sempre se tem uma população aplicando energia sobre recursos naturais para obter os bens necessários. Em fins do século XVIII e início do século XIX, é estabelecido um importante marco para a humanidade. Inicia-se a chamada Revolução Industrial. No mundo moderno, a escala de utilização da natureza é muito grande. Milhões de veículos movimentam-se transportando homens e mercadorias. O subsolo é revolvido e bilhões de toneladas de minerais são retirados e transformados em novos recursos. O carvão, o petróleo, a energia elétrica e o urânio são fontes de energia para ampliar as forças do homem. Não apenas a atividade industrial, mas também a própria agricultura moderna representam formas de rápido consumo de energia e de recursos naturais. Tetrapropilbenzeno, utilizado na fabricação dos detergentes domésticos, resiste ao sistema de purificação das águas. Sua molécula não é biodegradável, isto é, as bactérias das águas fluviais não conseguem destruí-la. A formação de densas camadas de espuma impede a oxigenação das águas, causando a morte de toda a matéria viva. A humanidade começou a ver que, paralelamente aos grandes benefícios alcançados pela civilização moderna, a natureza, até então aparentemente passiva, passa a dar provas de sua ofensiva contra o homem. O lixo, os esgotos das casas e das fábricas, os despejos industriais, misturam-se com as águas que ele necessita, transformando os rios em desertos biológicos. A acumulação de resíduos nocivos ocorre, necessariamente, ao final dos cursos fluviais, gerando graves problemas de poluição nas represas e no próprio mar. No dia 5 de dezembro de 1952, em Londres, um nevoeiro tóxico causou a morte de 4 mil pessoas. A atmosfera está contaminada por gases tóxicos, lançados pelos automóveis e pelas fábricas, sendo os mais importantes o gás carbônico, o óxido de carbono, diversos compostos do enxofre, do cloro e do nitrogênio. Esses gases são responsáveis pelo aumento da incidência de doenças nas vias respiratórias.
vegetais que habitam a superfície terrestre são responsáveis, juntamente com o mar, pela oxigenação da atmosfera. O desmatamento irracional aniquila o habitat natural da fauna e as fontes de sua alimentação. Reduz a produção de oxigênio, provocando o aquecimento da terra pelo aumento do teor de gás carbônico. O solo fica desprotegido contra a erosão. As chuvas, sem o papel moderador da vegetação, formam enxurradas, não penetram no solo, reduzindo seus estoques subterrâneos e fluviais. Altera-se o clima, o regime das águas e dos ventos. A cana-de-açúcar no Nordeste, a siderurgia em Minas Gerais, o café e a policultura em São Paulo, as serrarias em Santa Catarina e Paraná, e o trigo e as pastagens no Rio Grande do Sul foram os fatores básicos do desmatamento de nossas florestas virgens. A pesquisa agronômica não serve somente ao desenvolvimento da atividade agrícola, mas também para identificar e prevenir os danos causados à nossa cadeia alimentar. O uso indiscriminado de pesticidas como o BHC e o DDT pode gerar intoxicação de efeito cumulativo na saúde da população. O homem atualmente está consciente que habita um planeta limitado quanto a energia e recursos naturais. É necessário, no entanto, continuar usando os recursos de que dispomos. O reaproveitamento do papel é um exemplo direto da reciclagem de recursos naturais. Não é possível eliminar o desgaste desses recursos, mas podemos minimizar a poluição quando ela representar um desperdício. Dos recursos está levando o homem a repensar, cada vez mais, sobre o tipo de bens que realmente são necessários e, ao mesmo tempo, a estar voltado para as respostas que a pesquisa científica de novas fontes de energia nos dará.